Boa tarde, pessoal, tudo bom? Hoje é dia de São João. Então, lembra da nossa fogueira que nós fizemos ela na segunda-feira? Ela está aqui, ó, e nós vamos utilizar ela para dançar, tá bom? Então, pega essa fogueira, coloque o seu traje que vai começar. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Aproveitem esse dia com a sua família, tá bom? Beijos e até mais!